Obrigado, boa tarde a todos. Queremos começar por agradecer à Fundação Francisco Manuel dos Santos. Estamos muito felizes por estar aqui convosco neste evento, outra vez Nunca Mais. Esperemos que a nossa música possa fazer, de alguma maneira, esquecer alguns dos maus momentos que todos passamos ao longo destes últimos 2 anos. Estamos a apresentar alguns temas do nosso último trabalho, que se chama A Estranha Beleza da Vida, mas também vamos tocar outros temas de outros trabalhos. Obrigado.
Obrigado. Viviana Tupikova, no violino. O próximo tema chama-se Voz de Sal. É também um tema que pertence a este novo trabalho e foi feito em parceria com uma cantora que admiramos muito, uma cantora espanhola que se chama Martírio. Vamos ter uma imagem de um vídeo que foi feito na altura para promover esta canção e vamos ter uma versão aqui cantada pela nossa querida Ângela Silva. Obrigado. Obrigada. Que me muero, amor, mi vida, sufrimiento. Yo te quiero en mi camino, por vos cambiaba mi destino. Ah, ya
abraça-me esta noche, aunque no tengas ganas, prefiero que me mientas, tristes breves nuestras vidas, acércate a mí, abraza-me a ti, por Dios, entrega-te a mis braços. Vos lo está escuchando con mis lágrimas te quiero pasión sois mi amor sincero ay abrázame esta noche aunque no tengas ganas prefiero que me mientas, tristes breves nuestras vidas. Acércate a mí, abrázame a ti, por Dios, entrégate a mis brazos. Ah, abrázame esta noche, aunque no tengas ganas. Prefiero que me mientas, tristes breves nuestras vidas. Acércate a mí, abrázame a ti, por Dios, entrégate a mis brazos. Obrigada. Obrigado. Vamos ter uns convidados muito especiais, até porque três deles são meus filhos, a Sofia, a Rosa e o António, e o Manuel Venado, a Marqueta e o maestro João Barros. Obrigado por terem vindo. Thank you.
adică mieții viața avut amon. Prin Iisus dar o viei iubon, toată ruvat vietia dușu cistuiu. Жизнь свою тебе вручу.
Obrigado. Na iluminação, Francisco Leston. No som do palco e no som da frente, João Paulo Nogueira. Obrigado, João Paulo. No violoncelo e em grande parte dos arranjos, Carlos Tony Gomes. Na voz e no violino, Viviana Tupikova. Na voz, no sintetizador, no metalofone, Ângela Silva. No sintetizador, no baixo, bom, naqueles instrumentos todos, um companheiro de longa data que nos ajuda também a produzir estes discos e também faz arranjos, o João Lotério. Obrigado. Agradecer mais uma vez aos meus filhos e ao Manuel Venado, o João Barros e a Marqueta. Obrigado. Agradecer também ao Gonçalo Santos, responsável por grande parte destas imagens que passaram hoje aqui. Ao maestro Paulo Lourenço, que fez grande parte dos arranjos para o coro. Bom, e a uma série de pessoas que não estão cá hoje, mas que nos têm ajudado a construir este trabalho. Vamos terminar com um tema que se chama Ave Mundi. Obrigado a todos. Thank you.
Muito obrigada.